Hoje vamos aprender uma receita muito simples que emagrece bastante. Essa bebida está diretamente ligada ao bom funcionamento do sistema digestivo. Os ingredientes naturais desta bebida vão baixar seu estômago alto, barriga inchada, eliminar os gases e as toxinas, colaborando com uma queda de fome. Deixe aqui nos comentários quantos quilos você deseja emagrecer. Se você não é inscrito ainda no nosso canal, inscreva-se agora, deixe o seu like, ative o sininho das notificações, assista o vídeo até o final e compartilhe com seus amigos essa super dica. Os ingredientes desta bebida são muito simples e fáceis de encontrar. Um dos ingredientes desta receita é o vinagre de maçã. Ele ajuda na perda de peso porque reduz os picos de insulina e os níveis de glicose no sangue. Pobre em calorias, ele melhora a digestão, diminui o colesterol ruim e ainda reduz o apetite. O limão, outro ingrediente desta receita, ajuda a queimar os excessos de gordura na cintura e desintoxica o organismo, fortalece o sistema imunológico e auxilia na digestão. Nesta receita também vamos usar a cenoura. Ela é benéfica para a perda de peso, pois tem poucas calorias e é uma grande fonte de fibras e promove a sensação de saciedade no organismo, o que favorece o controle do apetite e a diminuição da quantidade de calorias. Agora que você já conheceu os benefícios dos ingredientes que vamos usar hoje, anote os ingredientes. E aproveita e conta pra gente nos comentários de que cidade você nos assiste. E já compartilha com seus amigos esse vídeo pelo WhatsApp. Uma cenoura média e crua, uma colher de sopa de vinagre de maçã, um limão inteiro e 250 ml de água. Modo de preparo. Primeiramente, você vai colocar a cenoura no liquidificador. Em seguida, coloque uma colher de vinagre de maçã. E para finalizar, coloque o suco de um limão e logo depois a água. Coloque para bater durante 2 minutos. Em seguida, beba tudo de uma vez, sem coar. Você pode tomar essa bebida emagrecedora todos os dias. De preferência, uma vez por dia em jejum, em substituição ao café da manhã. E lembrando que o primeiro passo para eliminar peso é deixar de lado a vida sedentária. É comum as pessoas passarem longas horas do dia sentadas em frente ao computador. Por exemplo, a falta de exercícios físicos faz com que o corpo fique flácido e acumule gorduras, além de deixar os músculos e ossos mais fracos. Outro ponto que merece atenção é a alimentação saudável, longe de açúcar, frituras e gorduras. Aqui fica a dica: a reeducação alimentar deve estar sempre em primeiro lugar. Mesmo a perda de peso sendo mais lenta do que nas dietas radicais, a mudança de hábito com a diminuição do consumo de alimentos altamente calóricos, massas, refrigerantes e açúcares refinados, gera benefícios no organismo como um todo. Uma alimentação equilibrada evita o desenvolvimento de quadros de anemia e desnutrição, regula a imunidade e previne o aparecimento de doenças como diabetes, colesterol e pressão alta. Saúde e bem-estar não devem ser colocados em risco. Pense nisso. Curtiu a dica de hoje? Deixe um coração nos comentários e conta pra gente de qual cidade você está nos assistindo. Deixe aqui nos comentários qual a sua maior dificuldade para emagrecer. Se você gostou da receita, digite gostei nos comentários. Agora que você aprendeu mais essa super receita, escreva nos comentários o que você achou. Envie sua sugestão para que possamos produzir novos vídeos para você. Aproveite e compartilhe nas suas redes sociais, para que mais pessoas conheçam essa dica. Para receber mais vídeos como este, curta e se inscreva no nosso canal e ative as notificações clicando no sininho para receber nossas dicas todos os dias.